Caríssimos amigos, irmãos, companheiros do ideal espírita cristão, boa noite para todos. Abraçamos a todos nesse momento em que iniciamos a nossa atividade com um misto de saudade e extrema alegria por estarmos de volta. Dando continuidade ao estudo dos princípios básicos da doutrina espírita através dessa obra luz básica da doutrina espírita, que é o Livro dos Espíritos, que foi editado em Paris no dia 18 de abril de 1857. Então, sempre quando nós iniciamos a atividade, lembrando da data do lançamento do livro, brota dentro do nosso coração uma alegria imensa. É como se um tesouro que está guardado no nosso coração, ele é aberto e começa a brilhantar os nossos ideais, trazendo esperança e entusiasmo para continuar a viver. E esse sentimento tem movido o coração de todos nós que estamos nos reunindo aqui todas as sextas-feiras e trabalhando nessa casa, já completando 5 anos de fundação. Somos um bebê, mas um bebê muito feliz, porque aqui, com toda certeza, sem nenhuma falsa pretensão, nós nos sentimos em família. Esse é o objetivo de uma casa espírita, estarmos num núcleo cristão, que é a extensão da nossa casa. Nós aproveitamos para abraçar os nossos companheiros da Sala Falando Espiritismo, na Rede Amigo Espírita, que também estão conosco aqui às sextas-feiras. E eu os convido para terem uma atuação assim, igual na semana passada, porque veio muitas perguntas e houve uma participação muito importante, que inclusive nos estimula também, como grupo, a formular as nossas perguntas, os nossos comentários. Né? E eu gostaria também de abraçar os nossos amigos da querida e já saudosa Alemanha, que nós tivemos lá no trabalho doutrinário. E na última semana, alguns dos nossos irmãos, como a nossa própria querida amiga Figênia, lá de Munique, que mandou um e-mail agradecendo porque nós mandamos um abraço para todo o pessoal da Alemanha. Então a gente vê aí como que a gente vai formando realmente uma rede, uma rede de muita fraternidade. E isso realmente nos alimenta. Bom, gente, então nós vamos iniciar a nossa jornada. Lembrando que na semana anterior, nós iniciamos o tópico que está inserido no capítulo 4, que é a segunda parte do Livro dos Espíritos, intitulado Ideias Inatas. Não é? Então nós trabalhamos duas questões semana passada, a questão 218 e a questão 218A. Vou fazer uma leitura rápida delas. Kardec formula assim os espíritos. O espírito encarnado conserva algum vestígio das percepções que teve e dos conhecimentos que adquiriu nas existências anteriores? Conserva? Resposta. Resta-lhe uma vaga lembrança que lhe dá o que se chama ideias inatas. Agora 218A. A teoria das ideias inatas não é, portanto, uma quimera? Resposta: não. Os conhecimentos adquiridos em cada existência não se perdem. Liberto da matéria, o espírito sempre se recorda. Durante a encarnação, pode esquecê-los em parte.
momentaneamente, mas a intuição que deles guarda lhe auxilia o progresso, sem o que estaria sempre a recomeçar. Em cada nova existência, o espírito toma como ponto de partida aquele em que se encontrava em sua existência anterior. Então vamos só relembrar alguns pontos, né? Sem nos fixar nele. Hoje eu me comprometi a caminhar. Então nós discutimos aqui que as ideias inatas são aquelas ideias que surgem, que brotam à medida que nós vamos caminhando na vida e que são fruto das nossas aquisições de vidas pretéritas, experiências arregimentadas ao longo do tempo e do espaço. Então, durante a reencarnação, nós esquecemos essas experiências de vidas anteriores. Por isso é que nós não temos claro quem nós fomos no passado, por onde caminhamos, com quem convivemos. Não é isso, Dona Yolanda? Nós não lembramos. É o chamado véu do esquecimento. O véu do esquecimento define, vamos dizer assim, as expressões da misericórdia divina. Porque se nós soubéssemos o que fizemos, com quem convivemos, não temos dúvida de que nós não suportaríamos os desafios de agora. Não é? Vamos imaginar, hoje nós estamos reencarnados numa família. Pode ser que numa existência pregressa, nós não caminhamos com essa família. Nós poderia se ter relacionado com outros corações. Né? Então, se nesta existência a gente soubesse aonde estivemos e que convivemos com outros corações, que a gente não tem dado nenhum atual, né? A gente não tem informação nenhuma de até onde esses espíritos estão, seria uma informação sem justificativa. Concorda? Por que você vai saber o exemplo, que você viveu lá na Irlanda, que a sua mãe era fulano, seu pai beltrano, de repente você casou, você teve filha, etc. E onde que eles estão? Ah, não sabemos. Então seria uma coisa extemporânea, não é mesmo? Agora, o contrário. Se a gente tivesse informação daqueles corações que fizeram parte do nosso histórico pregresso e que hoje estão conosco. Não é? E a tendência é que em posições até diversificadas. Ah, que ótimo. Então tá. Então, por exemplo, a minha esposa hoje, de repente, foi minha mãe ontem. Não é? Ah, pô, interessante. Mas e aí? Por que que ela foi a sua mãe ontem? Ah, aí nós teríamos que ter algum tipo de informação, não é? Para justificar esta revelação. Aí chega para nós a informação de que ela, como sua mãe ontem, vocês tiveram algumas dificuldades de relacionamento. E por isso hoje estamos juntos e ela na condição de sua esposa, não é? Será que cairia bem a gente ficar sabendo que a nossa esposa de hoje foi a nossa mãe de ontem? Não fica uma coisa assim meio descontextualizada? Uma informação que não justifica. Não é? E quando imaginamos, vamos pensar o seguinte, e quando, por exemplo, hoje o seu filho foi um adversário no passado, que, por exemplo, você tirou a vida dele? Será que essa informação não seria um peso muito forte que viria a trazer dificuldades no relacionamento seu com seu filho? Deu? Que, de repente, como nós estamos começando um procedimento novo, tudo novo, é para que a gente possa efetivamente nos reajustarmos a partir de uma nova oportunidade. Então, não justifica-se ter informações
de detalhes que não vão acrescentar, que por certo vão criar dificuldade. Então, vidas pregressas, informações nesse sentido, não tem a ver com o processo da educação. Ok? Embora existam, nós não podemos descuidar e não trazer esse dado. Existem áreas da ciência humana que já exploram, que já trabalham a questão das terapêuticas que envolve o regresso do psiquismo do encarnado hoje a uma existência passada ou existências passadas para ajudá-lo a vencer uma fobia, não é, uma inibição, para ajudar o indivíduo a vencer um medo. Mas esse ramo da ciência, não necessariamente, ele vai aplicar uma metodologia que vai forçar a porta para que o indivíduo lembre. Ele tem que contar com o próprio psiquismo do paciente, com a atuação da providência divina, embora os médicos ou os tratadistas nem sempre sabem disso, que até para o indivíduo regressar no passado, ele tem que ter uma autorização espiritual, né? Mas, repetindo, e é uma ciência ainda muito nova, que ainda tem muito aventureiro, tem muitos que utilizam da pesquisa até para atender às suas curiosidades, né? Porque, vou repetir, é um ramo novo da ciência. Tem muita gente séria. E como o ensino emana, para tratar esse assunto, tem que ter o ideal que o indivíduo tenha abalizamento moral. Então, cuidado, né? Cuidado em deitar na cadeira, no divã de qualquer um, né? Porque para mexer no passado, tem que se ter cuidados, autorização, enfim. Mas, Carlos Alberto, por que você está falando tudo isso se o assunto são ideias inatas? Eu estou tentando apenas trazer um painel para a gente verificar que existem histórias que estão armazenadas, experiências que estão guardadas e que o que a providência divina autoriza nós lembrarmos é daquele conteúdo que vai efetivamente nos ajudar no contexto da atualidade. Então aí surge uma ideia do nada, no momento do aperto, né? Abre-se um painel, surge uma possibilidade, você dá uma tirada e consegue resolver, não sabe de onde você tirou isso. É? São ideias que surgem. Agora, surge por quê? O psiquismo, é? A mente do educando, ela muitas vezes, dentro até de um contexto de conservação, ela mesmo empreende uma pesquisa, vou chamar assim. Ela mesmo vai definir uma necessidade de ir lá pescar um valor que ela não sabe onde, mas que de repente surge e aquilo para ela passa a ser até uma ferramenta, um instrumento, para ela dar uma bela julgada, né? Acertar um procedimento, enfim. São as ideias que vão surgindo. Então os Espíritos estão dizendo para nós o seguinte, que quando encarnados, ou melhor, quando jungidos ao corpo na vigília, o nosso espírito tem dificuldade de buscar essas informações. E elas vêm em momentos oportunos, né? Mas, por exemplo, quando nós estamos livres do corpo, por exemplo, no processo da emancipação, dorme o corpo, desperta o espírito à noite. Então, muitas vezes, no procedimento do sono e do sonho, por consequência, a gente busca determinadas informações que são extremamente valiosas para o nosso dia a dia. A gente consegue sanar, dirimir dúvidas, não é? A gente, por quê? A capacidade de reflexão da mente sem o corpo, ela se agiganta, ela ganha em qualidade. Entendeu, amigo?
E aí você lembra, no dia seguinte, ou no desenrolar da sua vida, essas ideias costumam vir com mais clareza, porque na realidade você a pesquisou durante o sono. Não sei se deu lá. Hoje nós estávamos em casa, e o meu filho me chamou para ir ao computador para ver uma apresentação de um quase adolescente, eu acho. Foi muito rápido que eu passei. Ele é asiático, o jovem, asiático. E ele tocando violão. Tocando uma série de músicas no violão. Agora, me perdoem, eu não me detive em dados, nome, país, enfim. Vi a apresentação, porque eu estava numa dinâmica de trabalho. E rapidamente eu vi a desenvoltura do... Cleide, depois nós temos que... Eu vou passar um nome para você. A desenvoltura dele no violão. Aí meu filho até brincou e falou assim, ah, mas também é asiático. Eu falei assim, não. Não é porque ele é asiático, embora os asiáticos são dedicados, como também os europeus são, como também os americanos. Nós não podemos rotular assim. Né? Você não pode fechar assim. É o raciocínio. Mas eu explorei para ele... A dinâmica do asiático. Porque o asiático, muitas vezes, quando ele se determina a fazer, ele corre atrás, ele trabalha, ele vai, ele treina. E eu, obviamente, que eu não ia perder a oportunidade para falar para ele. Se você quer tocar violão, você tem que treinar. Não é? Porque não é só assistindo, ou lendo, ou de vez em quando pegando, que tu vai ser um bom violinista. Não é? Mas assim, mas ele virou e falou assim, mas ele... Engraçado, o meu professor... estuda música e toca violão, guitarra, há não sei quantas décadas. E ele não tem a desenvoltura do garoto. Eu falei assim, pois é. Mas aí nós temos que entender duas coisas. Ele trouxe, o garoto, com certeza, experiências pregressas. Porque não vai ter uma desenvoltura assim, com tão pouco tempo de encarnação, né, para desenvolver tantas habilidades. A tendência é que ele tenha sido um bom, ou talvez um grande musicista lá atrás. Né? Agora, obviamente que é aí que eu falei que eu não perdi a viagem. Agora, de qualquer jeito, ele treina. Ele dedica. Ou seja, o que ele está tocando hoje é uma bagagem que ele traz, mas que ele continua aprimorando. Está correto, Clay? Sim, senhor. Tem coerência? Você que é um mestre... O mestre da música? O mestre é por sua conta. O mestre é Jesus. Não, na música. Também. Também, é. Eu nunca fiquei sabendo que ele toca instrumento, não, mas ele, com certeza, deve dominar. Só uma brincadeira. Mas, ou seja, é uma continuação. Agora, a ideia inata, o dom, a experiência, né? Ele busca em determinados momentos. Agora, ele não precisa de saber aonde que ele viveu, o que que ele tocou, né? O que que ele fez da música. Porque até diga-se de passagem, você pode ser um ótimo músico, mas tem que saber o que que você faz da música. Né? É o desafio dos músicos. Você vê que tem muitos músicos aí, deixa eu aventurar. Tem muitos músicos de hoje que você vê que são extremamente capazes, que trazem isso na bagagem, mas que qual é o desafio deles num contexto atual? É o trabalho no campo moral. Não é? Muitas vezes, pela própria sensibilidade que desenvolvem, podem ter tido experiências complexas. E alguns manifestam depressões, não é? Manifestam-se tendências complexas na área da emotividade. Não é verdade? Enquanto outros estão muito bem, não estou dizendo que são todos. Né? Ou seja, independente do dom que você tem, da ideia que vai surgir, o importante é o que nós vamos fazer dela. É esse o desafio da reencarnação. Concorda, Cleide? Plenamente. Diga de passagem, isso foi matéria e foi assunto, assim, muito presente essa semana junto dos meus alunos. Eu falando a respeito da minha experiência com música, que no momento era uma coisa para eu me aperfeiçoar artisticamente, com o meu instrumento, etc. E hoje eu percebo que a música, ela para mim, ela é um instrumento para poder me transformar numa pessoa melhor e transformar o meu meio. Doutrina espírita é a mesma coisa. Então, só para ajudar o pessoal da câmera, porque eles
mandaram até uma crítica que quando tem a pergunta, eu fico calado e o microfone está aqui, eles não captam, né? Então, só para ajudar. Então, o Clay está contando para nós que no estúdio, né, durante a semana, isso foi tônica que ele trabalhou com os alunos dele. Ou seja, ele trabalhando os aspectos morais da música. Porque se... Aí, Clay, ó, vá a dica, hein? Por quê? Não estou falando para você, mas é para nós. Lá no seu trabalho, com seus alunos, ou você lá na sua repartição, você lá no seu trabalho, no seu lar, todo momento é um momento de procurar um fundamento moral para a gente desenvolver os aspectos espiritualizantes. Sem falar de religião, tá, gente? Eu gosto muito de frisar isso, porque senão vai falar, ah, então tá bom, então eu vou pregar evangelho, vou fazer... Não, peraí. Mas ele trabalhou com os alunos esse aspecto no sentido de que ele está lutando para utilizar a música de sorte para que ele se aprimore como pessoa. Porque senão não justifica ser apenas um bom músico ou uma boa dona de casa, uma boa mãe, não é? um bom engenheiro. É? Ou seja, nós temos que trabalhar o que está nas nossas mãos para o nosso desenvolvimento como espíritos imortais. Começar, no caso, a nos candidatar a viver em espírito, pensando na imortalidade. Esse aqui é o ponto. Até diga-se de passagem, há pouco tempo você mesmo falou, né, que a gente precisava estudar mais a matéria sobre a desencarnação. Porque muitas vezes aqui a gente esquece. A gente tem uma vida com os olhos aqui na Terra, né, até espíritas, e esquecemos que depois vamos desencarnar e a vida continua do lado de lá. E se a gente não preocupa com isso, aí a gente até vai entender e justificar o porquê que nós temos ainda alguns comportamentos que não se coadunam com essa visão de imortalidade que nós estamos obtendo, desenvolvendo, a partir do conteúdo que Allan Kardec nos apresenta em Doutrina Espírita. Estão de acordo, gente? Então o filósofo espírita está trazendo para nós aquela ideia que aqui nós julgamos estar na carne e permanecer na carne sempre. E na realidade nós precisamos de entender que nós somos não seres humanos. Nós estamos nesse estado como humanos, mas somos espíritos na busca da angelitude. E estar na Terra é um estágio. É momentâneo. Então nós temos que nos preparar realmente para ter uma vida como espírito. Ok, gente? Podemos caminhar? Ah! Então vamos lá. Pergunta 218B. Deve haver, então, grande conexão entre duas existências sucessivas? Olha que pergunta inteligente. Deve haver, então, grande conexão entre duas existências sucessivas? Tem, Marco Aurélio? Conexão? Nem sempre. Tem. Eu gostei do Marco Aurélio, ele falou até alto. Nem sempre. Nem sempre? A dona Nilza colou. Dona Nilza, está um brau, dona Nilza. Tô brincando. É porque ela fica ansiosa, e é natural, né? A gente lê a pergunta, já logo quer saber a resposta. E a resposta vem dizendo o seguinte, nem sempre, por isso que eu falei que ela colou, porque até a palavra, até o início da frase tá igualzinho, mas eu sei que foi criatividade da senhora, foi uma ideia inata que surgiu. Nem sempre, tão grande quanto poderias supor. Porque, em geral, as posições são bem diferentes. E no intervalo de uma a outra, o espírito pode ter progredido. Olha que interessante. Nem sempre há conexão. Lembra que nós estudamos nas questões anteriores que a própria providência divina facilita para que não haja essas conexões? Muitas vezes nos colocando em posições muito diferentes. Nós estudamos aqui há uns 15 a 20 dias atrás.
posições sociais, né? Econômicas, partidárias. Elas vão viver em culturas diferentes, exatamente para favorecer. Gente, me perdoe, a gente não pode usar aqui o espaço para falar de coisas pessoais. Mas nessa viagem que nós fizemos para a Alemanha, nós tivemos uma oportunidade muito interessante e foi muito importante para o nosso crescimento. Porque quando você está num outro lugar, numa outra cultura, convivendo com outros costumes, e eu ainda brinquei, eu contei isso quarta-feira aqui, não foi? Sem falar a língua. Você tem o dinheiro no bolso, ô Clóvis? Não é muito não, viu, gente? Mas você tem um dinheirinho ali para andar de metrô? Mas o dinheiro não é suficiente para você estar se sentindo, por exemplo, seguro. A gente, quando está no ambiente da gente, é bom demais, né, Glaucio? Você está na sua cidade, você sabe em que direção que você está, o Alcento está para lá, Santa Luzia está para cá, mamãe mora ali, titio aqui, a escola do filho é ali, menininho está lá em casa, o marido vai chegar, a mulher foi fazer a unha, mas volta. Você está, querendo ou não, numa certa zona de tranquilidade. Quando a gente vai para uma região, para uma situação, convivendo com pessoas que você não tem ligação, é extremamente desafiador. Então, eu estou usando esse paralelo. Quarta-feira eu falei da desencarnação, não foi, dona Neuza? Porque quando a gente desencarna, eu usei esse paralelo, né? Você chega no mundo espiritual completamente sem referência. Mas hoje o nosso trabalho aqui não é sobre desencarnação. O nosso trabalho aqui é sobre conexões de vida. Então, quando a gente vem para um ambiente novo, essas alterações, essas diferenças, elas são extremamente importantes para você começar um procedimento novo. Deixa eu ver se eu pego um outro exemplo. São marcantes. Possivelmente aqui nós temos pessoas aqui que já trabalharam em vários empregos. Né? Posso? Tem gente aqui que já trabalhou em vários lugares. O inicial, o primeiro dia de trabalho não é um desafio? Aquela necessidade de você saber onde que é o banheiro, onde que tem a água, onde que é a mesa do patrão, óbvio, essa é a primeira que a gente quer saber. Não é? A descoberta. Você entender com quem que você vai se relacionar. Aí começa a questão do juízo de valor, né? Quem que é o gente boa? Quem que é o pescoço? Quem que é a carne do pescoço? Hein? Mas que história é essa de pescoço? Não, porque pescoço é quem manda. Eles falam que o cérebro é quem manda, a cabeça é quem manda, não é o pescoço. Lá em casa, por exemplo, eu falo assim, ó, tem que ser assim, né? Eu vou para lá, mas o pescoço não deixa, eu tenho que ficar aqui. Porque quem manda quem pode, né, dona minha? E lá em casa o pescoço é quem manda, não é você. É só uma brincadeira, viu, gente? Agora o duro é quando é carne de pescoço. Aí é que é difícil, né, dona minha? Só uma brincadeira. Então, observemos, que interessante, uma vida, quando você inicia ela, com tudo diferente, e você retomar esse procedimento, as próprias circunstâncias são impeditivas para que você não mergulhe tanto na história pregressa. Ok? Deu, dona Yolanda? Agora, tem fatores interessantes. Quando a gente progride, o espírito progride, o próprio progresso, as próprias aquisições, elas nos auxiliam também a desconectar com o que não é bom. Quando ainda frágeis, há uma maior
vamos dizer assim, uma maior flexibilidade nossa para conectar com o que não é bom. Não é assim? Ou seja, aquelas áreas que nós precisamos de trabalhar. Agora, o interessante é o seguinte, mesmo estando nessas posições diferentes e com intervalos mais ou menos longos, dependendo da necessidade, nós conectamos. Por isso é que quando nós falamos do Espírito, o Espírito não morre. Quando nós falamos da vida, a vida é estuante. Ou seja, o Evangelho fala, né, da vida em abundância. Quanto mais consciência que nós vamos adquirindo na vida, mais essas barreiras vão sendo vencidas. E o Espírito passa a ganhar autoridade, condição, de quando mergulha no passado, ele mergulha para buscar as experiências para continuar na progredir, ou quando ele acessa ou traz ideias inatas que não são interessantes, ele começa a adquirir a condição de transmutar o que não é bom para que passe a ser produtivo. Está dando, Cláudio? Eu estou achando que o assunto está muito árido. O que você está pensando, Cláudio? Hã? Não quer falar? Tá, você está em outro plano, né? A gente conversar com o médico é uma beleza. De vez em quando a gente tem que chamar eles. Não é só para responder a pergunta, não. É para voltar para a terra. Só brincadeira. Fala, Efigênia. Seria quanto menos progresso houver no espírito, maior a conexão entre as duas vidas? Você, a sua colocação, a sua colocação é muito interessante. Repete para mim. Quanto mais evoluído... Quanto menos evoluído, menos conexão. Mais conexão entre as duas vidas. Não. Vamos pensar. Quanto menos evoluído, mais está aprisionado nas dificuldades. Então o raciocínio está correto. Agora, quando você fala assim, quanto mais evoluído, mais penetração o espírito tem no passado para compreender o seu passado. Atrasado, ele tá algemado. Por exemplo, ele é um espírito bruto. O negócio dele é matéria pesada. Então, a própria situação dele, a própria posição dele, já dificulta que ele caminhe para frente. Ok? Então ele está aprisionado. Não é que ele está olhando para o passado para resolver o passado. Ele está jungido ainda num contexto de muita dificuldade. Agora, quando o espírito vai evoluindo em conhecimento, em sabedoria, ele vai sutilizando o processo energético no qual ele interage, ele está como que tendo a oportunidade para caminhar para frente, certo? Opa, eu li um livro. Encarnação dos Espíritos, questão 132. Olha que interessante. Questão 132. Abriu aqui sem querer. Sem querer, né? Qual o objetivo da reencarnação dos Espíritos? Ah, vou ter que ler. Isso aqui. Gente, não é ser místico, não. Porque tem gente que abre o livro e fala assim, eu vou ver o que, os Espíritos vão me falar. O livro está todo avacalhado. Ele só abre daquela página. Aí a pessoa vira e fala assim, gente, mas eu estou precisando disso, só cai nessa página. É lógico, só cai nessa página, porque o livro está todo esgoelado, toda vez que você abrir, ele só vai cair aqui mesmo. Então nós não podemos ser místicos assim, não. Mas aqui, caiu para nós de uma forma muito circunstancial. Qual o objetivo da reencarnação? Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Para uns é expiação. Eu vou pular. Comentário de Allan Kardec. A ação dos seres corpóreos é necessária à marcha do universo. Deus, porém, na sua sabedoria, quis que nessa mesma ação eles encontrassem um meio de progredir e de se aproximar-se dele. É assim que por uma lei admirável da sua providência, tudo se encadeia, tudo é solidário na natureza. Olha que interessante.
Capitão Marco Aurélio, que caiu isso aqui para nós? À medida que nós vamos progredindo, as circunstâncias vão encadeando o aprendizado, de sorte que nós possamos a vencer o que está prendendo. E depois, compreender o que está nos prendendo. Por que nós estamos sofrendo? Qual que é o motivo do sofrimento? Aflições que passam na nossa vida. Respostas das nossas ações. Seja em vidas passadas, seja no movimento do agora. Está lá no Livro dos Espíritos, não é isso? Na quarta parte do Livro dos Espíritos, as penas e gozos futuros. Então nós temos dois momentos de aflição. A aflição que está nos torturando porque nós não estamos enxergando nada. Certo? Essa nós temos que passar remédio. Essa nós precisamos de consolo, precisamos de carinho. Mas existe uma outra aflição, que é a vontade de enxergar. O assunto está caminhando por uma vertente que não estava no script. Fala, Efigênia. Entendeu? Não é fácil, não. Vamos pensar um espírito que vai ganhando em qualidade, em sabedoria. Vamos pensar no Chico Xavier. Obrigado, me ajudaram. O Chico foi desenvolvendo uma mediunidade evangelizada, ou evangelizante também. Evangelizada para ele e evangelizante para o outro. Isso é uma dupla ação, é um duplo movimento. O médium que psicografa aquela mensagem que ele vai entregar para o outro, ele não entendeu ainda qual que é a função da mediunidade. Porque o médium psicografa a mensagem, como essa questão 132 do Livro dos Espíritos. Ele tem que ler essa mensagem assim: o objetivo da minha encarnação, Deus me impõe a encarnação com o fim de me fazer chegar à perfeição. Ele está começando a se evangelizar. Deus impõe a mim. O primeiro diz assim: Deus vos impõe a reencarnação com o fim de vos... Isso é religioso. E está assim, ó, até no meio espírita. Pregam para os outros, mas na hora que fecha a cortina, faz tudo errado. Porque acha que a mensagem é só para o outro. Entenderam? Mas já está dando um passo. Nós estamos querendo vencer a dor, porque a dor está machucando. Mas à medida que nós vamos progredindo e compreendendo que essa dor é um anjo que vem nos ajudar na compreensão e ao mesmo tempo nos indicando caminhos para uma vida melhor, ao invés de eu me revoltar contra essa dor, e ficar, ou ficar preso apenas em tomar a panaceia. Panaceia mesmo que chama, né? É panaceia? Tem. Tem panaceia, não tem? O que é panaceia, dona Yolanda? Panaceia é remédio para o fígado. Aí. E que coisa que mais amarga que a dor no fígado? A traição, né? Bate lá no fígado. Né? Você está querendo ficar livre, aí tu toma um remédio. Aí tu vem ao centro espírita para tomar o passe. Aí a gente fica a vida toda tomando passe. Ô, gente, tá certo tomar o passe. É muito bom. Mas vai chegar um momento que eu vou deixar de tomar o passe, que eu vou me recompondo, e daqui a pouco eu vou desenferrujar as juntas e vou dar passe por um movimento, né, Gino? Não vou perder a viagem, não, né? Porque nós descobrimos mais um passista na casa hoje. Por um movimento natural de gratidão. Eu tô emperrado, eu quero agradecer as bênçãos, então eu vou trabalhar. Aí, a partir do momento que tu vai trabalhar, você passa a evangelizar a sua mediunidade. E aí você vai se candidatando para participar de cursos, de projetos, de trabalho, de debates. Aí a espiritualidade está assim: ai, que beleza, ele está abrindo o coração. Então vamos encaminhar mais serviço, não é? E o mais serviço não é quantidade. É se você dá passe hoje, nós vamos
inspirar o indivíduo para ele dar um passe com mais qualidade amanhã. Então ele vai precisar de trabalhar alguns aspectos da intimidade dele. Então isso é que é mais serviço. Aí quando você vai conquistando o que a espiritualidade vai projetando, vai vir mais serviço. É da lei. E aí você vai tomando, vai chegar num ponto que você começa a tomar até consciência por que você está dando passe. Aí pode, inclusive, até manifestar, vir uma revelação até de uma entidade espiritual ou de reminiscência natural em sonho. Médiuns aqui costumam viver essas experiências. Tem um sonho e daqui a pouco ele é o protagonista do sonho. Aí daqui a pouco ele começa a viver as emoções do sonho. E é um sonho de época. Aí, muitas vezes, no sonho, ele começa a ver personagens da atualidade, começa a misturar. E de repente, isso começa a tomar corpo e ele tem experiências transcendentes no mundo espiritual. O que é isso? Uma reminiscência. Um processo de uma vivência pregressa de uma forma natural. Nós demos essa volta para falar, pra voltar no Chico Xavier. A mediunidade do Chico oportunizava para ele ter acesso às vidas pregressas dele. Por quê? Porque o trabalho que ele exercia era um trabalho de muita expressão. E ele precisava, inclusive, ser orientado para não recalcitrar em determinados aspectos que ele tinha dificuldade. Porque o Chico não era um santo, como os espíritas, alguns fanáticos, querem fazer dele um santo. Tanto que até há pouco tempo eu fiquei sabendo que tem até agora, tem até peregrinação no túmulo do Chico, e diz que lá do túmulo sai uma aguinha, que é uma aguinha frutificada, né? Para não dizer uma água benta, que tem um poder curativo transcendente. Daqui a pouco vai sair lágrimas até no busto do Chico, como saem outros bustos de outras religiões. Entenderam aonde que a gente está caminhando? Como é que o espírita tem que tomar muito cuidado para não repetir erro do passado? O Chico não era santo. Mas por motivo de trabalho, o Chico sabia. Por exemplo, que na última existência, ele reencarnara no ano de 1837. E viveu na França. Com 4, 5 anos de idade, teve um problema de saúde gravíssimo. Que, diga-se de passagem, durante toda essa existência dele no século XIX, ele teve as forças minadas. Muito interessante que aos 4 anos de idade, a família conheceu um companheiro que era o chamado magnetizador, o passista, né, dos dias de hoje. E a família levou esse passista para cuidar do Chico Xavier, na época que estava com a saúde muito comprometida. Nessa época, essa família se chamava a família dos Bearcat. Ela tinha o nome de Ruth Celine Bearcat. Com o passar do tempo, ela teve uma melhora. E um irmãozinho dessa menina, que viu o magnetizador cuidando dela, resolveu magnetizar ela também, dando passe. E aí, através do passe, levava ela a um processo de sonambulismo. Ela entrava em transe mediúnico. E desde os 4 anos de idade, ela foi desenvolvendo uma mediunidade extremamente ostensiva, que a colocou futuramente, aos 13, 14 anos, na condição de exercer essa mediunidade. E foi exercer essa mediunidade posteriormente, junto com o senhor chamado Hippolyte Léon Denisard Rivail, que já quando conheceu essa menina, essa adolescente, já tinha, junto com 2 outras médiuns adolescentes,
da família Budan, já tinham escrito a primeira parte do Livro dos Espíritos, essas médias. E até diga-se de passagem, voltando a Celine, a Ruth Celine, ela na adolescência, o pai dela fazia, o senhor Jafé, fazia reuniões com ela e se manifestavam espíritos como Hahnemann, como Mesmer, como Teresa de Ávila, através da mediunidade dessa menina. E, inclusive, um índio americano, um espírito que era um dos mentores dessa menina. Mais à frente, depois que o Livro dos Espíritos já tinha sido praticamente configurado, o seu texto final, Allan Kardec veio a conhecer essa família e começou a participar de reuniões com essa família. E ficou impressionado com a desenvoltura mediúnica dessa menina, Celine. E começou a manifestar aqueles espíritos que se comunicavam através dela quando criança. E Allan Kardec e aquelas pessoas que participavam das reuniões ficavam impressionados com o conteúdo, com a cultura, com o valor extraordinário das mensagens. Até que essa menina, depois, em reuniões na casa do pai, e algumas na casa até do próprio senhor Allan Kardec, foi a médium que passou, inclusive, a receber, ou a ser um instrumento para se comunicar ao Espírito da Verdade. Jesus passou a se comunicar naquele ambiente. E ela foi o instrumento para que fosse escrita a introdução do Livro dos Espíritos. E a revisão de toda a obra, inclusive a conclusão do Livro dos Espíritos. Foi através da mediunidade dela. Diga-se de passagem, depois veio um quarto elemento, que foi uma médium, que ficou conhecida na história como Hermance Dufour, que teve um grande papel na codificação espírita também. Por que nós estamos contando tudo isso? Porque essa médium, muito tempo à frente, ela se sentiu, porque era natural na época, no direito, inclusive, de exigir de Allan Kardec, de alguma forma, uma premiação para o trabalho que ela fez. E isso ela deixou registrado num lamento que fez com Alexandre Aksakov, que foi um grande expoente, um grande cientista do século XIX, e que era espírita também. E esses registros todos foram catalogados por pesquisadores nos tempos atuais. E nós já temos esses documentos. E quando ela reclamou de Allan Kardec, Cláudia, de alguma forma o reconhecimento por ela ter participado da própria configuração do Livro dos Espíritos, Allan Kardec, por uma medida de prudência, se esquivou e de alguma forma tamponou essa história para jamais conspurcar o comportamento de uma adolescente que, nos seus arroubos de vaidade, queria só um reconhecimento. Por isso é que Allan Kardec, em muitos momentos, apaga o nome das médiuns. Embora no íntimo dele, ele reconhecia o papel delas. Porque a mente de Allan Kardec era uma mente que caminhava na esteira do tempo, a anos-luz na frente daqueles que estavam naquele contexto da codificação. Ela continuou tendo uma vida frágil, casou, como as outras médiuns também casaram. E existe um registro dela até no ano de 1873. E os pesquisadores subentendem que ela desencarnou pouco tempo depois. Ou seja, por volta de 1880. Conforme certa feita, ela confirmou isso para o nosso querido amigo Arnaldo Rocha. Muito tempo depois, ela teve uma oportunidade de reencarnar e dar continuidade no trabalho que ela, de uma certa forma, participou com tanta exuberância. Então ela vai reencarnar esse espírito no dia 2 de abril de 1910. E, em muitos momentos da sua atual passagem, o seu psiquismo, a sua memória, oportunizava que ela, no caso, agora, homem, porque reencarna uma alma feminina num corpo de homem,
por um planejamento estratégico de alta envergadura, para que ela pudesse, essa alma, como um homem, ser um pouco respeitado, porque uma mulher, para desenvolver o trabalho que o Chico Xavier desenvolveu, por certo, teria muito mais impedimentos. Mas o psiquismo, a polaridade, a desenvoltura daquele espírito feminino, reencarnado num corpo masculino, jamais um corpo masculino vai obstar um comportamento natural de uma alma feminina. Então, por isso é que a gente olha para aquele corpo daquele homem e vê tanta singeleza, porque era uma mulher singela. A gente observa aquele carinho especial de mãe, porque fora mãe muitas vezes. Não é? Aquele comprometimento com a simplicidade, porque essa alma veio aprendendo, dentro do mecanismo da vida, a importância da simplicidade. Tanto que nessa última existência em França, ela passou por muito percalço. Agora, o que é mais interessante, e aqueles que se interessarem por ter mais detalhe dessa história, depois nós vamos disponibilizar, como já existe documentos disponibilizados no movimento espírita. Mas o que é mais interessante é que uma das marcas, ou a marca que definiu a última existência desse coração, foi ter sido o instrumento, um dos médiuns mais importantes para ter recebido a mensagem espírita. Só que o comportamento dela, Cláudia, não estava numa relação direta, não estava em consonância com aqueles espíritos que utilizavam dela, ainda por fragilidade natural do seu lado humano. E quando reencarnado em Pedro Leopoldo, dentro do mesmo mecanismo de simplicidade, de dificuldades, que todos nós conhecemos a história de Francisco de Paula Cândido, um dos pontos que mais marcou a vida desta alma foi jamais de avocar para si os louros. Jamais aceitar prêmios. Como certa feita Arnaldo Rocha nos contou, que estavam numa reunião em Pedro Leopoldo e uma família argentina foi beneficiada pelos espíritos amigos por conta de uma dificuldade, de um desvio, de um distúrbio da filha desse casal, que eram fazendeiros, amoedados naquela época. E eles ficaram tão sensibilizados para o atendimento espiritual que foi oferecido para a filha, que o pai, num arrobo natural dos homens que podem, ou que estão acostumados aos pagamentos diante do que se adquire na terra, enviou um pacote com um dinheiro extraordinário que dava para se construir centenas de casas como aquelas que Chico Xavier pretendia, né, ou vivia. E esse companheiro procurou o Arnaldo, entregou o envelope para ele e disse assim: eu queria que você passasse isso para o Chico. Arnaldo olhou o bilhete, olhou o envelope, e naquele momento ele viu que ali tinha dinheiro. Ele pegou o envelope, dignidade de Arnaldo Rocha. É o que nós espíritas, num contexto geral, estamos precisando de aprender. Ah, como estamos precisando de aprender. Ele devolve o envelope e fala assim: se o presente é para o Chico, você entrega. Ah, mas tem uma fila imensa. Você entrega. O companheiro, em face às dificuldades, o avançado horário, não entregou. Foi embora. O Chico estava a uma distância enorme. E diga-se de passagem, não viu a conversa de Arnaldo com o companheiro. Lá pelas tantas da madrugada, os dois indo embora, num frio intenso, de Pedro Leopoldo, porque Pedro Leopoldo, na época, ou fazia calor demais, ou um frio medonho. Hoje eu não sei como é que está.
o Chico no caminho e falou assim: Naldinho, eu tenho uma coisa para te falar. Emmanuel mandou te dizer que você estava correto. Embora você tenha sido um tanto quanto deselegante com um companheiro, porque você falou mais grosso. Aí o Arnaldo disse para ele: se eu não tenho habilidade, me perdoe, Emmanuel, mas antes de agradar alguém ou me complicar nos aspectos da conspurcação, eu prefiro perder quem? Eu prefiro ser desagradável. Eu prefiro ser deselegante. Aí o Chico disse assim: não esqueçamos jamais essa lição. Porque o que nos chega aqui agora é apenas o início de um testemunho que nós vamos ter que dar a vida toda. Aí o Chico disse para ele num outro momento: porque na minha última existência, um dos fatos que mais marcaram, que me deixaram mais arrependido no mundo espiritual, foi ter, de alguma forma, exigido para mim mesmo o pagamento da terra. Então tem coisas que o Chico sabia como um princípio norteador do compromisso que ele esposou. Porque o médium, o trabalhador de Jesus, que aceita a paga, ele está rasgando um processo que foi delegado por Jesus. Não saiba a vossa mão esquerda o que faz a direita. Então o Chico sabia que ele tinha sido médium de Allan Kardec. E talvez Deus está nos concedendo a oportunidade de, talvez pela segunda ou terceira vez, agora em nível mais amplo, a gente contar que quando Chico Xavier, em 1927, se deparou com a doutrina espírita, através da enfermidade de sua irmã Maria Conceição Pena, que nós temos a grata oportunidade de estar conhecendo um pouco mais essa história através da família, ele participou da primeira reunião espírita. Os espíritos se comunicaram através da dona Carmen Perácio. Depois, os espíritos foram se comunicando através de Maria Conceição Pena, sua irmã, porque ele entrou no processo como médium mais à frente. E quando deparou com a doutrina espírita, certa feita, ele estava no seu quarto orando, e eis que entrou um espírito no seu reduto da intimidade. Uma luz intensa que o constrangeu. E ele, esse espírito, disse assim para esse garoto, de apenas 17 anos de idade: eu vim aqui e voltarei algumas vezes para te ensinar um pouquinho sobre a doutrina espírita. Elenque as suas dúvidas, que nós estaremos te acompanhando. E todas as vezes que eu vier te visitar, tentarei trazer as respostas que tu almejas. O tempo passou. E ele ficava extremamente sensibilizado e constrangido diante daquele ser de alta envergadura. Até que um dia ele voltou e despediu do rapaz, dizendo: o meu tempo com você acabou. O faço por gratidão e por carinho, por tudo que você me ajudou em outro momento. O tempo passou, até que ele foi presenteado com um exemplar de O Livro dos Espíritos. E ao verificar na capa, ele entendeu quem foi aquele senhor que o visitou
nos primeiros momentos da doutrina espírita. Que numa condição de extrema humildade veio dizer para ele que estava ali para ajudá-lo, mas também por um movimento de gratidão. E o Chico, muito lá na frente, foi entender que, na realidade, ele estava vindo abraçar num ato de perdão. Porque ele tinha sido ingrato para com o seu mestre. Então, são pontos que a gente precisa de olhar a história com outro olhar. E olhando assim, esses vultos se engrandecem muito mais do que nós queremos, de uma forma tão simples, enamorar de uma santificação que é destituída de lógica. O Chico tinha acesso ao passado, claramente. Por motivo, repito, de trabalho. Como, por exemplo, a sua existência, que nós já falamos aqui, nos tempos de Espanha, quando Joana, a rainha, a louca, fora abandonada pela família e viveu 45 anos presa. No início, sendo surrada todo dia. E aqueles que representavam o pai e o filho depois, não permitiam que ela tivesse informação nenhuma do que estava acontecendo no reino. Ela não tinha acesso nem ao calendário, Dona Yolanda. Para que ela fosse confundida e ela realmente começasse a se julgar louca. Isso é o passado. E aí, Dona Mirtes, a gente vai entender um pouquinho mais do porquê que essa alma suportou tanto sofrimento. Por que que ela levou a mediunidade com tanta lisura? Porque o médium, Clay, ele sofre pressões de todas as ordens. Imagina o psiquismo do médium, que está do lado de um coração trabalhando com ele, e ele está percebendo que esse coração está trabalhando com ele, mas sugando o que pode, daqui a pouco vira as costas. Imagina um médium muitas vezes percebendo as tramas que acontecem nos bastidores. Nós temos um documento, que se Deus quiser e a gente tiver encarnado, nós vamos publicar um dia, de Emmanuel contando para Chico Xavier como que foi a tortura de Jesus. Como que ele apanhou? E a gente fica estarrecido quando a gente lê aquele texto, porque o que está na história aí, conta apenas, fala apenas da casca. E o que é muito interessante nisso é que Jesus sabia tudo o que estava acontecendo, tudo. E ele não podia mudar a história, meu amigo. Isso é um médium evangelizado. Porque o médium, quando não está nas linhas do evangelho, ele percebe que tem alguma coisa no ar e já sai com espada em punho para se defender. Chico dizia, o médium que se defende está em treva. E a gente fica o tempo todo na vida querendo justificar, querendo explicar, se julgando vítima, não é? Contando a história do jeito que a gente quer que a história seja observada pelo outro. E o Chico silenciou. Porque em Espanha ele aprendeu. Porque não tinha nem a quem contar. Ele tinha uma filha. Ela tinha uma filha, Joana. 5 anos de idade. O rei Carlos V, filho dela, permitiu que essa menina ficasse com ela até os 12 anos. Era a única companhia de Joana. Até que tiraram a criança do tálamo, porque não justificava uma criança ficar aprisionada num quarto com uma mãe, mais do que 6 anos.
Então vamos promover um casamento político. E esta criança se tornou depois, inclusive, rainha da Hungria. E foi a última irmã de Chico Xavier que desencarnou aqui em Pedro Leopoldo, que nós tivemos a oportunidade de conhecer. Dora, que tinha dificuldades, problemas mentais, dificuldade de locomoção, passou uma existência inteira com muita dificuldade, face ao passado. Mas naquela época, essa criança foi tirada de perto da mãe. Imagine essa mulher sendo surrada, abandonada por todo mundo, e sem saber o que estava acontecendo no reino. E era amada pelo povo da Espanha. E o povo da Espanha hoje, nos tempos atuais, observem bem, século XXI, estão fazendo um resgate histórico da rainha Joana. Casalberto, mas por que você está contando essa história? Para a gente refletir um pouquinho sobre o peso que é, e nós imaginamos que deva ser, porque isso é teórico, que o Chico vivia, sabendo disso tudo. Inclusive sabendo e convivendo com aqueles que promoviam a tortura dele, Marco Aurélio. Alguns estavam na família dele, convivendo com ele, alimentando com ele. E ele, com aquela conduta de proteção, de carinho, de perdão. Que esforço dessa alma. Por isso é que ela se agiganta quando a gente começa a pensar assim. E ao mesmo tempo ela fica próxima da gente. Esse aqui é o ponto que a gente queria trabalhar. Ela fica próxima da gente. Porque todos nós estamos no mesmo barco. Todos nós estamos com a mesma dificuldade. Só que a providência divina não nos permite saber. Deu lá, Cláudia? Ela nos deixa, como espíritas, até tirar algumas conclusões. Porque espírita adora gerar conclusão. Mas então deve ser isso, deve ser aquilo. Eu estou pagando por causa disso, por causa daquilo. E costuma ser umas ilações que não tem fundamento nenhum. Embora algumas a gente sabe que tem. E aí a gente vai entender por que o pepino só é descascado por nós. Graças a Deus. A gente vai entender por que alguns se furtam com uma facilidade incrível. A gente vai entender o porquê que nós temos inibições. Por que tantos problemas na área financeira? Nós temos corações que convivem conosco e nos contam. Puxa vida, eu passei a vida inteira no limite. Puxa vida, eu sou uma pessoa organizada. Já escutei depoimentos assim. Eu sou uma pessoa organizada. Eu sei fazer contabilidade. A vida inteira eu lutei para que o meu salário pudesse sobrar 10% todo mês. Mas aconteceu na minha vida inteira, escutei isso essa semana, aconteceu comigo a vida inteira, na hora que eu ia fechar o mês, eu falei, oh, esse mês deu. Ah, o menino caiu da bicicleta, quebrou a perna, aí eu tenho que comprar o... Né? Ai, do nada eu bati o carro, aí eu na dívida. O dívida falou assim, a vida inteira foi assim, por quê? E para mal dos pecados... Mal dos pecados é coisa de religioso, né? Mas mal dos pecados, eu trabalhei numa instituição financeira a vida toda, cuidando do dinheiro dos outros. Você quer que eu conclua o quê? Ele brincou comigo, falou assim, já que nós estamos brincando, é que você jogou dinheiro fora demais e dinheiro dos outros. É uma brincadeira. Agora eu preciso saber detalhes. Graças a Deus, eu não posso saber esses detalhes. Olha a pergunta da Tina de São Paulo. Ô, Tina, me perdoe, mas a história do Chico mexe com a gente, né, Cláudia? A gente mergulha, não tem como.
A gente mergulha naquela alma feminina que se transformou numa grande mãe do movimento espírita. Porque eu não consigo falar do Chico como um homem. E o maior desafio dessa mulher foi ter se feito homem e mostrado para os homens o que é dignidade. Porque muitas almas assumem a outra polaridade e nem sempre conseguem se postar ou se conduzir com dignidade. Porque não é fácil o apelo. Não é fácil. E todos aqui podemos concluir sobre vários ângulos, de uma forma respeitosa, sem nenhum laivo de preconceito. Captou, Marco Aurélio? A Tina de São Paulo, Cláudio, fala assim: como fica a questão do médium que é doente e tem que trabalhar? Olha que pergunta interessante. Como fica a questão do médium que é doente e tem que trabalhar? Ô Tina, querida amiga de São Paulo, primeiro eu gostaria de dizer, sem nenhum... queria ver se o grupo me apoia nessa ideia. Que Emmanuel, no livro Consolador, define que os médiuns somos almas decaídas. O Chico Xavier foi médium durante muitas vidas, porque ele foi se agigantando na mediunidade com uma utilização devida. E por isso ele foi se curando, ele foi se tratando. Por que que o Chico era cego, ficou cego quando era Flávia? Vocês já leram o livro há 2000 anos? Você tem lido o livro há 2000 anos, Dora? Não é leu não, você tem lido. Nós vamos encontrar a história da Flávia. A Flávia não foi cegada? Não foi? Pela trama? Mas eu queria contar para vocês, dar uma dica. Adquirem. Esse final de ano está tendo feira de livro espírita para todo lado. Vão lá para vocês comprar mais barato que aqui na FEAC. É muito legal. Vamos ajudar todas as instituições. Porque a gente não pode fazer feira não, porque a gente quebra. Estou brincando, gente. É no sentido positivo. Até a oportunidade para a gente conhecer outras casas. Não fiquem só aqui não. Vai lá na União, vai no Manuel Felipe Santiago. Terça-feira nós vamos estar lá falando sobre Paulo de Tarso. Né? Vamos conhecer outras casas. De repente a gente pode encontrar aquela casa que tem mais a ver com a gente. Eu acho isso muito bonito, é dinâmico. Porque não tem partidarismo, ok? Mas adquirem um livro chamado Ave Cristo. Vocês vão conhecer a história de Basílio, de Tassiano, nosso querido Arnaldo. Coitadinho, está doentinho. Acho que está chegando o momento dele. E nós vamos encontrar uma moça chamada Lívia. Lívia. É uma conexão até o nome da mãe do livro. A 2000. Mas não é a mesma Lívia não, viu? A Lívia é a Flávia. Para quem não leu, toma, Casa Aberta, não estou entendendo nada. Mas não se preocupe. Eu queria dizer o seguinte, que essa Lívia ficou cega também, não ficou, Cláudia? Por que que o Chico em duas existências ficou cego? Por que que o Chico, quando foi lançado o primeiro livro dele, psicografado por ele, porque não é livro dele, porque na época era livro de Emmanuel, era livro de Humberto de Campos, hoje é diferente, né? Hoje não fala que é livro do espírito tal, não, fala que é o livro do médium tal, mudou tantas coisas, eu não entendo isso. Mas o prêmio que ele recebeu do Parnasmo de Alentum foi, sabe o quê? Ficou cego de um olho. Esse foi o prêmio. Por que que o Chico ficou cego 3 vezes? Por quê? Porque se repete necessidade seríssima. Por que que ele teve problema pulmonar? Ele trabalhava na fazenda, na fábrica de tecido de Pedro Leopoldo, adquiriu um problema pulmonar com 9 anos de idade. E teve que sair de lá, e teve que ir trabalhar na venda do senhor José Felizardo, que era um dos seus padrinhos. Problema pulmonar a vida inteira. A Ruth Celine Jaffé, a médium de Kardec, tinha problemas seríssimos na área pulmonar.
são expressões que voltam do nosso passado a definir as necessidades nossas de reajuste. Agora, não precisa da gente saber o que a gente teve, o que a gente fez na França, o que a gente fez em Roma, mas entender esse mecanismo, a necessidade de testemunhar, a necessidade de crescer sem fazer apologia à dor, porque não é precisamos de ficar doente para evoluir, não. Mas a doença, a dificuldade, a escassez, quando nos visita, é para nos auxiliar no processo de sensibilização e, ao mesmo tempo, de projeção para assumir novas responsabilidades. Então, todos nós que somos médiuns, todos os médiuns, somos almas, que eu poderia dizer que, somos, que estamos doentes. E ai de nós se não trabalhar, não é, Denise? Estamos doentes e temos que trabalhar. Ô, Laura, eu acho muito interessante. Graças a Deus, eu estou tomando uns cuidados, então não estou ficando tão gripado. Porque teve uma época que eu ficava gripado demais, gente. Eu ficava assim, Jesus. Aí, eu acho que foi um processo de testemunho. Porque eu ficava com febre, tossindo, aquelas coisas. Aí tinha palestra de noite. Aí eu escutava lá em casa, como é que você vai dar conta? Eu falei, mas eu tenho que ir, é compromisso com Jesus. Aí eu falei, Jesus, pelo menos na hora. Aí eu tinha expectativa que ele me ajudasse, pelo menos na hora. E acabou que eu não sei para que eu pedi isso, porque colou. Porque aí o que acontecia? Eu chegava para fazer a palestra, todo assim, lenço para cá, nossa, coriza e tal, como é que vai ser durante o estudo. Aí a coordenadora fazia a prece inicial. Do nada eu começava a ficar bom, começava a ficar mais novo. E olha, o negócio vai ser bom, eu quero fazer palestra espírita. E tal, uma desenvoltura que era um menino adolescente. Mas na hora da prece final, voltava tudo. E isso eu vivi esse testemunho durante muito tempo. Então, querida Tina, ai de nós se não trabalharmos. Ai de nós. Agora, é óbvio que temos que ter bom senso, né? Porque se o médico falou para parar, nós temos que parar, né? O Chico teve que abrir mão, no final do seu mandato na Terra, abrir mão de muitas coisas, por conta da saúde dele. E diga-se de passagem, é até um ato de humildade também, porque não adianta querer forçar a porta. Agora, quando doente, e a vida está te dizendo, vai, é melhor ir. É melhor ir. Porque é no trabalho que pelo menos, olha para você ver, durante a palestra você está doente. Você está uma semana doente, tossindo, gripado. Olha que benção, uma hora e meia você fica aliviado. É melhor que tomar alívio, não é? Mas depois tem que voltar a dor. Então, Tina, muito obrigado pela sua participação. Mas nós gostaríamos então, vocês desculpem da gente ter aberto esse painel, contando esses aspectos da vida do Chico, pode ser que para alguns aqui não tenha encaixado, de repente não tenha a ver, ter falado, eu peço desculpas. Mas o assunto aqui, ele mexe profundamente com todos nós. Porque como define André Luiz no livro No Mundo Maior, nós estamos respirando no hausto do Criador, mas muito das nossas dificuldades, das nossas aflições, das circunstâncias da vida, é em face ao nosso passado. E graças a esse passado que nós temos que resgatar, que temos que ajustar, é nesse mesmo passado que tu vai encontrar a solução. Então uma reunião espírita, vou passar a palavra para ti, uma reunião espírita, ela funciona para dizer o seguinte, olha o futuro. Essa é a reunião espírita. Olha o futuro. E o futuro está consubstanciado, ele está sintetizado. O futuro está numa semente chamada Evangelho. O futuro é Jesus. É o guia. Jesus é o modelo. Só que para a gente seguir esse modelo, nós precisamos de conhecer o passado. Então a reunião espírita, ela tem essa dinâmica. O tempo todo ela está falando para a gente assim, qual é a sua posição? Observe a sua vida. Observe os sinais que estão te visitando. Porque através da sua vida, das pessoas que estão contigo, dos sinais que estão batendo na sua porta, é que você pode ou não seguir Jesus. Porque seguir Jesus, vamos deixar muito claro isso,
Seguir Jesus não é vir para o centro espírita. Seguir Jesus não é vestir toga de santo. Vestir Jesus não é prática religiosa. Não é uma vez por semana ir lá assistir o culto, a missa, dar o dízimo, com todo respeito a quem faz. Que pode até estar seguindo Jesus. Dentro da dinâmica de concepções. Mas seguir Jesus de verdade é fazer como ele nos ensinou. Na sua casa. No centro é fácil. Reunião mediúnica é facilidade. Hã? A gente na terra da gente é uma facilidade. Aí eu vou até dizer. Vai falar de evangelho em lugar que você não conhece ninguém. Você entrar naquele território, igual Paulo de Tarso. Olha, ele estudou na Grécia. Eu tenho que levar a boa nova para os gregos. Aí ele foi lá conversar com os filósofos, né? Aí estava lá cheio, lá a praça. Aí ele começou a filosofar. Aí ele começou a falar das equações da vida e todo mundo aplaudindo. Aí, num determinado momento, ele falou assim, pois é, mas Deus, até então tudo bem, nos prometeu enviar o Messias. E o Messias já veio. O Messias é Jesus Cristo, aquele que deu a vida por nós, pedra nele. Porque nós precisamos de nos amar uns aos outros. Apedreja ele. Porque nós temos que renunciar ao nosso ego. Daqui a pouco está o Paulo falando sozinho. Não tinha ninguém. Entenderam? Inclusive, vai um comentário para nós espíritas. Quando a gente está no livro dos espíritos, falando da mediunidade, falando do mundo espiritual, né? Falando dos aspectos filosóficos da doutrina espírita, como é que é a glândula pineal? André Luiz define a glândula pineal como a glândula da vida mental. Isso é tão bonito, né? Mas tem casa espírita, uma companheira me contou isso essa semana, que ela está há 10 anos tentando implantar o estudo do Evangelho. E a direção da casa só vira as costas para ela. Com todo respeito, esse centro fica localizado aqui entre a América do Sul e a América do Norte. Você sabe onde é, né? Aí eu disse para ela, minha irmã, não tenha dúvida de que esses que estão impedindo serão aqueles que vão implantar amanhã. Agora, se você não consegue implantar o estudo do Evangelho na sua casa, faça o Evangelho no seu lar. Implante o Evangelho no seu coração. Porque o Evangelho representa aquela circunstância que incomoda quem está sentado na zona do conforto. O espírita que é dono do centro. O espírita que é o médium principal. O espírita que é o dirigente da instituição X. O espírita que é o expositor que arrasta a multidão. Meditemos. O evangelho, ele veio para a nossa transformação. Por isso é que o espiritismo tem que ser uma dinâmica de simplicidade, de amizade, de respeito e, acima de tudo, de ética. Não estou falando de santidade, que todos nós temos mazelas. Mas tem coisa que tem a ver com a ética. Não é isso? Meu amigo, nós estamos finalizando. Gostaria de trazer ainda ou já passou? Conheço, sim, sim. Sim. O livro Chico, Bezerra e Eu, né, são frases, são histórias, muito interessante, muito bem lembrado. São aspectos que trazem um Chico Xavier para perto da gente. Porque o Chico Xavier, como todos aqueles espíritos que estão na vanguarda, eles estão conosco para nos entregar a chave. Porque nos compete fazer agora. Quem sabe um pouco do que eles fizeram. Não o que eles fizeram. Porque ninguém faz o que o outro fez. Ninguém copia o que o outro fez. Porque cada um
faz de acordo com as suas possibilidades e do seu jeito especial. Porque para Deus, você, todos nós, o Chico, o Emmanuel, o Bezerra, para Deus, todos somos filhos. Por isso que não tem acepção. Não tem ninguém que é melhor, não tem ninguém que é pior. Para Deus, é como a mãe, que olha para os rebentos, cada um mais atrapalhado que o outro. E diz assim, alá meus anjinhos, alá meus filhinhos. E assim nós terminamos a nossa atividade, trazendo Maria Dolores dizendo, confidência. Se eu pudesse, Jesus, desejava esquecer a minha própria imperfeição, a fim de ser contigo, onde houvesse aflição, o suave calor do braço terno e amigo, que derrame esperança em todo o sofrimento, de modo a que, na terra, ninguém padeça em vão. Queria ser uma chama de fé ao longo do caminho, um pingo de bondade a descer persistente sobre a rocha do mal em que a treva se fez. Queria ser migalha de conforto a todo coração que está sozinho, proteção à orfandade, companhia à viuvez. Queria ser a brisa que refrigera a mente em cansaço profundo, combalida na prova quando a tristeza vem. Queria ser a escora pequenina que sustentasse os náufragos do mundo para o regresso à vida nova pelas vias do bem. Queria ser a força do silêncio que verte do sorriso de brandura a suprimir o incêndio da revolta de quem se desespera ou se maldiz. Queria ser o beijo da alma boa que seca o pranto de quem se tortura ante aos golpes da lama, da calúnia infeliz. Queria ser a prece que a fervora e alivia o doente, socorro de algum modo a retratar-te. Queria ser, enfim, ao teu lado, Senhor, alguém que se olvidasse inteiramente, dia a dia, hora a hora, a fim de ser contigo em toda parte, uma bênção de amor. Queria ser contigo uma bênção de amor. Maria Dolores, através da nossa alma querida, Chico Xavier. Boa noite para todos. Agradecemos as vibrações, o apoio, que tudo que aconteceu aqui nessa noite possa de alguma sorte nos ajudar no caminho de retorno para os nossos compromissos, procurando sempre ser uma bênção de amor e de paz.